Portal Diário MS, conversando com Vitor Kalis. Com toda certeza você deu uma olhada lá no painel, sendo lançada uma revista que traz a história do Diário MS, que conta também a história do jornalista Alfredo Barbara, né? Uma história que começou lá atrás, né, Vitor? É, faz bastante tempo já. Isso tem... Na década de 80 foi iniciado esse trabalho, que acabou culminando com o Diário MS hoje e também com o portal recentemente lançado pelo Alfredo. Você já disse que essa inovação, naturalmente, você não sabe se ela estaria com você, até porque, né, você já tem um tempo bom de trabalho, né? Não, é verdade. Você precisa, nesse mundo moderno que nós vivemos hoje, eu não sei se teria capacidade para levar avante o que as pessoas estão levando hoje. Agora, como eu saí do meio já faz uns 10 anos, então é difícil julgar, né? Mas eu acho que o jornal ficou maior do que eu e a tecnologia maior ainda. Nós estamos ainda da máquina Olivetti, do curso de datilografia e tal. Então é difícil acompanhar a evolução hoje. Vitor, e o lançamento de uma revista trazendo a história de um segmento só, a história de uma empresa só, a história de uma pessoa, como traz a revista Tempo Memorável? Eu acho que essa ideia que a Irma teve do lançamento dessa revista, embora eu me sinta honrado, talvez não seria eu o primeiro, a pessoa mais importante a ser destacada nessa revista, mas eu me sinto eternamente grato. Eu não vi a revista ainda, eu não sei o conteúdo dela, mas a entrevista que eu dei, eu acredito que ela tenha sido levada dentro daquilo da ideia que eu tive, e eu me sinto hoje um homem mais realizado ainda, porque não adianta depois que eu morrer colocar o meu nome numa rua ou uma homenagem posta. Eu acho que a Irma achou uma fórmula de homenagear as pessoas em vida. Isso é extremamente importante. É uma coisa, vamos dizer, alucinante. O negócio, eu saí hoje de uma cidade que eu estava na vizinhança somente para vir aqui para presenciar isso. Você entendeu? Porque é difícil você ver as pessoas receberem, contarem a sua história em vida, que você tenha, está vendo aquilo acontecer. Portal Diário MS, conversando com Paulo Falcão, faz a história do jornal que começou todo esse trabalho que a revista traz hoje, Tempo Memorável. Paulinho. Foi um pedaço da minha vida muito bom. E uma parceria. Primeiro eu tinha o panfleto, depois encontramos com o Vitor. Terminamos fazendo o Jornal do Vale, o Zangão, que combinou com o Diário MS. E só tenho lembrança boa. Era uma equipe maravilhosa, o Vitor, um cara extremamente leal, gostoso de... E foi quando eu conheci a maioria do pessoal que está na imprensa hoje. E a homenagem em vida é mais importante, né, Paulinho? Mas não tem nem dúvida.